Churrasquito, churrasquito. Que churrasquito, que? Eu quero minha comida americana. Marco, cadê minha comida americana? Isto não vai ficar assim. Churrasquito. Que isso, rapazito, que isso? Yeah. Aí, ó, meu bruxo, rapaz. Que isso, Dom Chitão, tão aqui, toma uma cervejita brasileira. Isso é bom, toma, resfriar a cabeça. Aí, ó. Coisa boa, meu. Buenas, Paulito. Eu estava precisando disso. Claro, tamo junto. Você é meu parceiro agora, homem. Só no migué, só no migué. Que é isso, legalé? Só no migué, só no migué. Que é isso, legalé? É o que, papai? Oi, baixa a bola, juvenil, e deixa do teu caô. Joga-se aonde, hein? Respeito que pode chegar aonde nós chegou. É o bicho, é o terror. É o bicho, é o terror. Respeita que pode chegar aonde sim, nós chegamos. As crianças tá louco, homem. E teve uma história uma vez. Não, tu vai achar que é mentira, homem. Que eu ganhei uma chuteira do Pelé, homem, que ganhou a Copa do Mundo de 70, homem. Uma diadora amarela e uma coisa mais linda, homem. Credo. E tem até hoje lá em casa, homem. Para, Paulito. Querendo meter miguezito para cima de mim? Jamais eu meti migué para cima de ti, homem. Dom Chiton? Eu? Ah, credo, homem. Credo. Não, não. Nunca, nunca, jamais. Que moleza essa aí, meu. Não vamos fazer nada? A Luísa tá atrasado lá, pô. Vamos lá até ele. Vamos lá. Tá. Que isso, cara? Vem na casa do patrão aí, só vai ficar sentado comendo e bebendo. Precisa de ajuda aí, pô. Eu sei, cara. Tem cara. Isso aí, mas tem que enxergar, cara. A gente não sabe fazer. Ó, tira com coalha, não conhece, cara. Não, corta, pode tirar uma carinha aqui, ó. Tô apertado aqui, cara. Não, eu vi que tá apertado. Tá quase todo. Tá bem apertado. Corta o pão. Cadê uma coisa aí? Não serve, cara. Vamos lá, aí, ó. Corta o pão e a carinha dele, cara. Ei, tem aquele pedaço ali, ó. Aquele pedaço aqui é do Chiton, esse aqui é o principal, tá? É melhor? Separei pra ele isso. Vamos ver desse. Capricha, né, de Chiton? Não, depois, né? Vai sobrar de como? Tá louco? Sobrar. Esse mini aqui do meu lado não vai sobrar nada. Só um pedaço. Só um pedaço. Bota aqui, bota aqui. Não tá olhando, não. Então, o Paulinho tá entretendo. Conversar aí, tá vendo vocês, mano? Eu tô ouvindo. Que? Eu falei pra ti, cara. Que pô? Não tô fazendo nada, tô ajudando aqui, pô. Também, mano, você se atrasou muito. Você atrasou, Luiz? Chega na hora. Isso aqui é do patrão, ó. Essa aqui? Não gosto. Essa aqui a gente vai comer. Não, né? Depois, se não quiser, come. A gente fome. E o Paulinho na mão. Com licença, Paulinho, com licença. E aí, patrão? Posso servir aí? Tá tudo tranquilinho? Tudo certo. Posso mandar vir? Sim. Beleza, então. Ah, mas tava na hora mesmo, tô com fome mesmo, tá louco? Aqui, ó, a barriguinha, ó. Tá louco? É sério mesmo, Paulinho. Até um folgado mesmo, né, cara? Ah, se tô folgado mesmo, tá vida, louco, homem? Claro, credo! Vem ajudar. Ah, vem ajudar. Ah, até que eu vou ajudar mesmo. Ah, você viu os Danone? Isso eu vou ajudar mesmo. Correça nada também. Tô com sede. Ninguém serve nada. Vem logo, meu irmão. Ah, vem logo. Ah, tá louco. Professor, não tem fogo? Deixa eu levar. Não vai ter força nessa panturrilha de batalhão, meu. Essas tiras e pão de alho especial pra ele. Com licença, patrão. Isso aqui é pão de alho e assado em tiras, patrão. É uma delícia. Confia em mim, eu entendo de comida. Confia em mim. Fica à vontade.
Por que não conhece ele? Não conheço o outro lugar. Avisa que ali é o urso, não dá pra comer. Que combinação é perfeita, né, gorditos? Estão aprovados. Pula! Aí sim! Aqui, patrão. Que é isso? Cadê a comidita? É, desculpa, patrão. Eu tenho fase de esquecimento. Eu perceber-te. Mas eu deixei o melhor pedaço pro senhor. Tua sorte que fizeste um belo gol em jogo. Só por aqui. Tá bom, patrão. Com licença aí, meu irmão. Ó, gostei do bigode, hein? E aí, Doston? Servido aí ou não? Sim, sí, sim. Sí. Pero que eu quero mais uma carnita e uma cervezinha. Ah, que okay. Ô, Luquezi, vê mais um, como é que é o nome? Burrito? O burrito pra ele. Outra coisa que eu achei, ó. O taco que tu pediu, ó, meu irmão. Pega aí. Não sei o que tu vai fazer com ele, né? Vou calibrar o copinho então, patrão. Pode ser? Toma, amigo ali. Aí, patrão. Aí, ó. Geladinho, hein? Daquele jeito, na elegância. Fiz uma coisa. Seja breve, Marco. Não, é que eu tava lembrando um negócio aqui no Brasil, tem uma luta muito famosa aí com teu nome. Dom Chitão e o Chororó. Conhece? Já não conosco? Ah, não, vou ter que gravar uma fita pra ti então. Fica tranquilo aí, tu vai conhecer essa beleza brasileira. Chega, chega, Marco. Ah, qual é, meu irmão? Música boa, pô. Toma aí, vai. Isso aí é boa, minha mãe. Ah, vou cantar um pedacinho pra ti, ver se tu reconhece. Vai que tu pô lá no México, lá, né? Chega de mentira. Divinjado, bate, Marco, desejo. Bate, Marco. Cadê a minha carnita? Ah, a carnita vai estar vindo, né, meu irmão? Mas a poesia... Bate, Marco, bate. Com licença, patrão, com licença. Patrão, são entranhas. Espero que o senhor goste. Buenas, muchachos. Eu estou muito satisfeito com o churrasquito. Muito obrigado. A satisfação e a emoção de dever cumprido às vezes ocultam a face da dor. E um sorriso no rosto esconde, às vezes, um pedido de socorro. Bebeste demais, gordito? Não, patrão, não bebo. Atenção! Eu quero todo mundo para fora. Eu quero falar com o Marco. Tá bom. Então, Marco, o que queria me falar que era tão importante? Não, menino, passa. Ô, né? Rapaziada, presta atenção. Sabe que o destino do boleiro depende desse diálogo aí, ó. É verdade. Fica tranquilo, a melhor cerveja. Consegui cuspiar meus bruxos, né, meu? Aquela cerveja que deu pro Gostão? Claro, dá uma segurada, né, grisada? Vai dar problema, cara. Cara, eu não sei, não, cara. Paulinho, ó. Ela tá rosando, cara. Escuta ali, escuta. O que tá acontecendo? Então, Gostão, teve um problema ali no campeonato de pênalti. Os argentinos aí sequestraram o boleiro e a gente não conseguiu achar a localização do rapaz. A gente precisa resolver esse problema aí. Tu consegue nos ajudar ou não? Mas bem que eu senti falta do craque gordito. Sobrou carne, né? Ah, aquele ali come que é desgraça. Mas enfim, né? Não te procurei aí porque eu tava te devendo uma grana, né? Não ia te pedir outro favor, né, meu irmão? Será que a gente consegue resolver essa aí ou não? Ah, o craque tá fazendo falta. Mas era este o problema? Sim, pô. Por que não me hablaste antes? Ah, porque eu tava te devendo, né? Não ia vir aí pedir outro favor, pô. Mas isto eu resolvo num telefonema. Ah, então tá resolvido mesmo. Amanhã cedo eu vou resolver isso aí. Ah, dor. Gratidão, hein. Mas não tem nem como agradecer, seu Chitão. Ah, tá louco. Só gratidão mesmo, hein. Ah, até diferenciado, pelo amor muito de bem. Deus. Muito bem. Eu não gosto de puxar saco. Agora me dia ressozito. Eu preciso descansar.
Ah, não quer que eu cante a musiquinha pra ti, aquela? Chega de mentir. Não quero. Não conhece música boa, meu irmão. Tem que saber apreciar esse som aí. Eu vou gravar essa fita pra ti, hein, patrão. Eu falei. Marco, Marco, vamos, Marco. Ah, cara, relaxa, eu tô saindo, meu irmão. Marco, depois ele dorme, pô. E aí, pessoal? Ele vai ajudar o boleiro? Não posso falar ou não? Amanhã o boleiro tá de volta, meu irmão. O patrão aí vai resolver tudo aí, tá tudo dominado. Ô, ô, rapaziada, ô. Para os problemas de princípio, nada é permanente nesse mundo cruel. Tá, vou conversar lá fora. Deixa o cara terminar a filosofia dele aí. Alas, meu amigo. Eu ficar sabendo que estão com um amiguito meu, tal de gordito. Sim. Puedes soltar. Necessitas de resgate? Espero que não. Não, Don Chitão. Não precisa de resgatito. Eu me vou liberar este gordito que eu não aguento mais. Não é que a cervejita brasileira é boa. Ô, oh, trouxe comida! Comida! Cala-te, gordito! Cala-te, gordito! Anda! Vai embora, gordito! Graças a Deus, eu não aguentava mais esse gordito. A alma do ser desapontam os privilégios do ser humano na vida. Pô, gurizada tá louco, já dorme muito, cara. Vou ter que acordar ele de novo. Ô, Didi! Acorda, meu! Ô, Didi! Que vamos, cara! O que foi, professor? Vamos lá no bar ver se tá tudo certo com o boleiro. Mas essas horas de madrugada... Tem que ser cedo, cara. Vamos lá. Nossa, mas o que que eu não faço pra aquele boleiro? Tá ligeiro que eu vou ali acordar o meu, meu primo. Ah, tá bom. Pô, primo, cedo assim? Vamos lá. Ah, cheio de fome, toma um café. Atrás de fome. Acho que precisa abdominal dormindo. Imagina, né? Imagina. Toma uma água. Ah, vai te fazer bem, fome. Eu tô legal. Afinal, daqui a pouco eu não preciso nem mais malhar minha panturra, né? Tá. Para de conversa furada aí. Toma café lá no bar. Vamos lá. Que café? Vamos logo. Tá com fome? Toma água, ele pega de tudo bem. Fome. Tá com fome. Cara, era pra ter notícia do boleiro já, cara. Não tem notícia nenhuma, cara. Era pra ter liberado ele já, cara. Aqueles argentinos também, olha. Cara, olha a hora que é, nada de notícia do boleiro, meu. E o Paulito, me estén atestadito, rei do torneio de pênalti, de campeão de Cezito. Que é isso, Paulinho? Tomou lavando esse dedo hoje. Caraca, agora eu virei bruxo do Don Chitão agora. Ai, Paulinho. Olha, tu vai meter pro Miguel pro Don Chitão, hein? Ô, Luizinho. Fala, menino. Cezito. Fala, Lolo. E aí, Didi? E aí, alguma notícia do boleiro, pô? Cara, até agora nada, cara. Tô preocupado. Nada? Não ligação nada ainda, cara. Onde que foi, pô? Era pra ele estar aí. Argentino? Vai dar confiança pro argentino? Aí que é o problema, né, cara? Sério mesmo? Não, tá tranquilo, então. Agradeço a força aí, Dostão. Obrigadão. Mano, o que tá me olhando? Cadê o boleiro, mano? Meu? Não sei. Só no Miguel, que é isso, legalé? Só no Miguel, que é isso, legalé? É o que, papai? Oi, baixa a bola, chuva. Licença aí, ladrão. E aí, Dostão? Com licença aí. Gostei do bigode, hein? E aí, Don Chitão? Tranquilinho? Então tá. Quer
Calibrar aqui pra ti também? Sim. Beleza. E os tacos lá, você achou ou não? Ih! Botar um sorriso no rosto aí, né, chefe? Chitão e o... Como é que é? O Chitão e o Chororó. Conhece? Não toca no México, eu acho, né? Mas eu vou gravar uma fita pra tudo. Mas o que? Tu olha aqui? Não, já tá olhando pra ele. Olha, vai, isso aí tem que... Não vou apagar aqui, assim. Ó. Já fica aqui, ó. Ô, rapaziada, vamos prestar atenção, cara. Sabe que esse diálogo aí... Não, errei. Dá uma segurada, tá, né, contigo? Pai? Tá contigo? Tá escrevendo. Tá na mente já. Quem que tá me olhando? Cadê o boleiro, mano? Cara, meu? Não sei.